Galera, essa é minha casa. Olha só como é que ela é. Eu vou mostrar cada parte dela. Aqui é a minha cozinha. Aqui é meu banheiro. Vamos sair daqui dentro da cozinha. Aqui é fora da minha casa. Então vocês vão ver direito a minha casinha. Só. Aqui é meu quarto. Ali é minha televisão, que é minha gaveta. Esta cidade antiga, que nunca talvez for erguida. Aqui é onde eu durmo. Isso aqui é os meus livros, joguinhos. Isso aqui é meu tesouro, onde eu tenho as finanças. Aqui é meu sofá, onde eu deito. Eu tô com preguiça. Aqui é minha cama. Você já está se pensando, onde é que a pessoa tem uma casa e não tem um porão? Eldorado tão procurado, a que todos tentavam achar. Muitas vidas aqui ceifadas, muitas vidas injustiçadas, mas muita gente se torna nossos de vida, vida nova, de uma nova história para todos os presentes. Olha só, gente. Vamos lá pro meu terraço. Que é mais melhor. Que é melhor, né? Eu vou mostrar pra vocês meu terraço. Elites, o areal e da Baixa União. Brincar de pira, pilhão, rouba bandeira, peteca, pipa ou papagaio, na antiga Norte-Sul, hoje Rogeira. E o que fazer no final de semana naquele tempo? Tem o Cine Lacerda, o Cine Brasil, a piscina do Clube Ferroviário. O que gostava mesmo era brincar de bets na rua, correndo pra lá, correndo pra cá. Vamos se esconder? Ficava melhor quando faltava. Era uma gritaria tremenda. Na cidade pequena, onde tudo se via e ouvia. E quando a luz voltava, uma outra gritaria. Tempos ruins sem a luz, que nada. O céu era visível, as estrelas nítidas, o sonho possível e a vida mais simples. Porto Velho 100 anos. Muita história? Claro. Mas tem a sua própria história. A parte preferida. O seu olhar sobre nós mesmos. O que lembrar? Do Porto Velho Hotel e sua varanda com a presença do... Ou da Praça das Caixas. Difícil esquecer. Cidade antiga que infelizmente não vive e não preserva o seu passado. Parece ter vergonha da sua história e identidade. Cidade machucada, esburacada, sem orgulho, mas ainda é um porto. Porto seguro. O porto da vida de todos. Porto de simples esperança. Esperança de uma cidade mais limpa. Limpa de tudo. Limpa da sujeira, limpa da corrupção e do abandono. Gente, agora eu vou fazer um porão. Mas não aqui. Primeiro eu vou sair daqui, né? Desse meu outro porão. Fecho minha casinha. Eu saio daqui pela escada. Deixa eu ver, cadê? Eu entro aqui na minha casa. Gente, aí ó, eu vou fazer meu porão bem por aqui assim, ó.
Vamos lá, gente. Melhor coisa dentro do meu quarto, esse porão. Lendo a história, continua a aventura de encontrar uma antiga estação abandonada, dentre tantas que seguem o curso dos 366 quilômetros de estrada de ferro na Grama-Moré. Estou aqui com o turismólogo José Calixto, que nos acompanha nessa aventura, e o nosso guia para a gente desvendar essa parte da história. Fique aí. Aventura, história. Vamos você agora com crianças. Bom, me surpreendeu bastante atenção. Vários. Temos aqui um pé de manga, outros pés, que chamam bastante atenção, porque aqui é uma vila chamada Vila de Sindicato. Provavelmente na década de 30, década de 40, o desenvolvimento chamado segundo ciclo da borracha. São bonitas, mangas mesmo, você percebe que as mangueiras, evidentemente, estão sendo tomadas pela vegetação desse bioma. A gente segue a mangueira, vamos voltar, vamos falar. Vamos lá, fecha. Vem cá!